autoriza. Bola rolando na tela da Globo a partir de agora para você. Rafinha. Roubada de bola. Falta nele. Chegou acompanhando em cima e botou pela linha de fundo. Chega bem para fazer o corte. Vai lá para fazer a cobrança do lateral. Que sabor de brincadeira, não. Torcida aplaude. Bateu pro gol. Sensacional. Teve a chance. Tem bolinha pintando na Globo, os gols vão acontecendo. Casemiro. Coutinho. Bruno Henrique. Arrascaeta. Já passamos de 14 para 15 minutos. Lucas Paquetá dá um chutão lá para o ataque. Felipe Luiz. Gerson. Felipe Luiz. Gerson. Roberto Firmino. Danilo, boa bola. Tome cruzamento. Tocou de cabeça, não tocou legal. Gabriel. Acabou desarmado. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Felipe Luiz. Boa bola. Gabriel. Meu Deus! Que defesa! Recebeu em profundidade. Coutinho. É um jogador que tem uma visão de jogo boa. Está com um dinamismo bom também. E hoje, pelo esquema, dá um pouco mais de liberdade a ele. Não precisa voltar tanto para marcar. Chega rasgando e tirando dali. Coutinho. Trabalhou. Linda bola. Tentou aprofundar, a bola é boa. Vai dominando, entrega na esquerda. Pode clarear para o chute.
tentou o passe, boa bola tocada. Arthur Coutinho apita. Fim de papo no primeiro tempo. 0-0. Autoriza Elmo Alves Rezende Cunha. Bola rolando, está valendo. Coutinho. Pé direito, rola ali atrás. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Felipe Luiz. Coutinho. Roberto Firmino. Tentou o passe mais à frente. Felipe Luiz. Everton Ribeiro. Everton Ribeiro. Não conseguiu evitar a saída pela linha de lado. Gabriel. Entrando, reaparecendo, está sem jogar um tempão. Marquinhos. Coutinho. Aí tenta o passe mais à frente. Falta nele. Vai falar um monte lá pro Wagner do Nascimento Magalhães. Um chutão pro ataque, torcedor não gosta. Felipe Luiz, mais uma bola longa, dividida, tá deixando o jogo seguir. Coutinho ergueu a cabeça, procurou a opção, deu uma rifada de bola. Marquinhos. No seu estilo, carregando, conduzindo, criando. Não conseguiu domínio. Arrascaeta. Gerson toca mais à frente. Dá um chutão pro ataque, torcedor não gosta. Roubada de bola.
vai botar sangue novo, provavelmente na mesma função. Mexida boa, não é errada a substituição. Daí Everton Ribeiro. Há um chutão lá para o ataque. Entrando, reaparecendo, está sem jogar um tempão. Que saber de brincadeira não, torcida aplaude. Chega rasgando e tirando dali. Sexta, histórias de superação e solidariedade. O Globo Repórter mostra até onde as pessoas podem ir em nome de uma grande amizade. Pode clarear para o chute. Deu uma rifada de bola. Lucas Paquetá. Trabalhou, linda bola. Arthur, boa bola. Domina, vai pra área. Autoriza Ricardo Marques Ribeiro. Bola rolando. Arthur. Pode até bater pro gol. Vai chutar ou vai cruzar? Que toque. No seu estilo, carregando, conduzindo, criando. Neymar. Arthur. Trabalhou, linda bola. Tá passando e pedindo. Mais uma bola longa. Entrega mais à frente. Neymar. Cruzou. Daí. Botou força nessa bola. Autoriza. Bola rolando na tela da Globo a partir de agora para você. Tentou o passe. Gabriel Jesus. Está marcado o impedimento. Despacha, joga lá para o ataque. Arrancou a expectativa da torcida em pé. Fez o desarme. Tentou o passe. Boa bola tocada. Tenta o passe longo, buscando em profundidade. Tá passando e pedindo. Lucas Paquetá. Tentou o passe, a ideia é boa. A execução foi um pouco forte demais. Tentou o passe mais à frente. Arrascaeta. Aí tenta o passe mais à frente. Um chutão lá pro ataque. Deu uma rifada de bola.
Gabriel. Chance! Talvez a última bola, não há mais tempo para nada. Apita!